Ligou aí, Rodrigo? Deu? Oi, gente, boa noite. Estamos começando mais um programa do Alô Saúde. Você que está aí nos acompanhando, nos assistindo, seja muito bem-vindo. E hoje eu estou aqui com uma convidada super especial. O nome dela é Cleide Neves. Ela veio lá de Aparecida para participar aqui conosco, trazer informações. Então, nós vamos aqui abordar vários assuntos aqui relevantes sobre saúde, sobre educação, sobre política, sobre a participação da mulher na política. Então, você que está aí nos assistindo e você que não se conectou, se conecte, tá? Vou chamar aqui um comercial rapidinho e a gente já volta já já. Só o prazo de você se conectar. Todos nos sentimos inseguros neste momento. Com quem trabalha nas eleições não seria diferente. A Justiça Eleitoral tem a maior consideração por você, mesário voluntário. Vai oferecer toda a segurança para que você exerça essa função importantíssima para a nossa democracia. Seja um mesário voluntário. Se você não faz parte do grupo de risco para o coronavírus, entre no site do Tribunal Regional Eleitoral do seu estado e veja como fazer sua inscrição. Você receberá tudo o que a lei prevê: alimentação, folgas, treinamento online, equipamento de proteção e materiais para esterilização. A Justiça Eleitoral conta com você. Seja um mesário voluntário. Conheça os novos planos Combo Fibra Ótica Turbinet Telecom e conecte-se com as vantagens do aplicativo Hero. Antivírus, proteção da família, armazenamento em nuvem, otimizadores para smartphones. Desenvolva seu conhecimento com as vantagens do Qualifica. Mais de 50 cursos, carteirinha de estudante, clube de vantagens, MBA Liderança para o Futuro. Aproveite nossos planos de até 105 mega. Turbinet Telecom, conecte-se com a nossa evolução. Central Graf, gráfica e editora, é uma empresa... Estamos aqui de volta e a Cleide Neves, ela é graduada em pedagogia e pós-graduada em técnicas de métodos e técnicas, né, de ensino, e está concluindo agora o curso de psicologia. Cleide Neves, obrigada por ter aceito aqui o nosso convite, estar aqui participando aqui conosco. E eu já vou abrir um programa fazendo uma pergunta. Você que fez pedagogia e está agora concluindo psicologia. Explica para a gente isso daí. Qual que é o porquê disso? Gente, boa noite. É uma satisfação muito grande estar aqui com a Fabiana Leite, com todos vocês. Agradeço pela atenção, inclusive. E a pedagogia é um sonho, tanto quanto a psicologia. Pedagogia, eu vou dando continuidade na profissão que a minha mãe se aposentou. E eu, como uma admiradora, dei continuidade na carreira dela. A psicologia é um outro sonho maravilhoso que eu venho realizando. E dentro da atuação da pedagogia, Fabiana, eu tenho visto a necessidade que a população tem diante dos tratamentos psicológicos, diante da busca de melhoria no social. Então, é uma realização assim, que eu não tenho explicação. É uma felicidade muito grande. Que, dentro dessa felicidade, eu quero somar com a sociedade, eu quero fazer com que as pessoas não olhem para a psicologia como vou no psicólogo, não vou, porque é um tabu de quem procura um psicólogo, é porque está doente, é porque é louco. A gente ainda escuta isso muito, é um tabu ainda na sociedade. E cuidar da mente é tão importante quanto cuidar do corpo. Você vai ao médico cuidar de uma situação,
de um olho. Você vai fazer uma cirurgia no olho, um exemplo. Você está cuidando da sua saúde e a mente não é diferente. Então, a pedagogia e a psicologia são realizações da minha vida, as quais eu tenho muito orgulho. Eu sou, como você disse no início, né, eu sou pós-graduada em métodos e técnicas de ensino, e eu levo isso para a minha vida. Essa técnica de ensino, esse método, eu levo para a minha vida pessoal, para dentro da minha casa. Eu que tenho duas filhas. Então, a minha profissão ajuda muito até mesmo a educação das minhas filhas. Que bom. E você que está acostumada com sala de aula, né, que estava atuando, como é que tem sido para você esse período de pandemia? Eu tenho visto, você tem participado de várias lives, abordando esses assuntos, né? Como é que tem sido para você? E eu vejo também que você tem uma filha que está estudando também online. Você, como profissional, o que que você pode dar de conselho, de dica, né, para nós, pais, que estamos com os filhos estudando em casa? Porque, às vezes, assim, a gente pensa, ah, tá online não é importante. Né? Muitas pessoas, assim, eu já ouvi isso várias vezes, ah, tá estudando online ali, às vezes está estudando, está no Facebook ao mesmo tempo. Então, assim, eu vejo que muitos pais não acompanham porque acham que não é importante esse período de aula que está ocorrendo online. Você, como profissional, qual que é a sua opinião e o que que você poderia de dar dica para nós? Fabiana, eu digo que eu sou uma pessoa privilegiada por, de fato, ter acesso a essas lives, por poder somar com as mães e também ter voz ativa pelos educadores. Primeiramente, eu, como educadora, eu sei de perto a realidade. Eu sei o quanto as crianças estão sentindo falta do corpo a corpo, do olho no olho, dessa expressão que a gente tem, carinhosa. A educação, a vida do professor, a gente sempre escuta que é uma vida sofrida. De fato é, se a gente for pôr na caneta, pôr na ponta do lápis, de verdade a gente é muito desvalorizado. É uma das razões que eu busco estar no meio político hoje, que eu busco melhorias para a classe, sabe? E a realidade das crianças é uma situação triste, difícil, é para todos nós, mas as crianças que estão assim, chegaram de uma vez, elas ainda não entendem a visão geral do mundo, do que está acontecendo. Nós somos adultos, entendedores, assim, entendemos um pouco, a gente não sabe de tudo, né? Essa situação de pandemia está sendo uma situação que nem mesmo os médicos têm ainda uma explicação exata. É questão de estudo científico, mas essa realidade das crianças em casa, né, elas não estão brincando, elas estão adaptando a um novo sistema de aprendizagem. E os professores, do lado de lá da telinha, também tiveram que se adaptar, também tiveram que aderir às novas tecnologias, né? Então, é uma situação delicada, onde os pais estão precisando de apoio moral, de apoio psicológico. Veja bem a junção da pedagogia com a psicologia, essa visão que eu tenho vivenciada na pele. Né? Eu tenho visto de perto. Eu tenho duas filhas, as duas estudam em casa. A pequenininha tem 3 aninhos, mas pela necessidade de eu não ter familiares próximos, eu tive que colocar na escolinha também. E durante todos os dias a escola está em sintonia. E é muito importante que nós, pais, nós estejamos atentos para que os professores também se sintam valorizados do lado de lá. Eles fazem um planejamento, eles têm uma rotina. A única coisa que não está acontecendo é a presença física das crianças, juntamente com os professores e todo o grupo. Mas eles têm um planejamento estratégico, virtual, onde as crianças não estão desamparadas. E os professores precisam também se sentir amparados. Os nossos filhos precisam de atenção. Os filhos precisam ser cobrados. A gente não pode deixar os filhos do jeito
não é do jeito que eles querem, porque o que eles querem, na verdade, é estarem presencialmente. É uma questão muito delicada. Igual você falou, só te interrompendo, é um momento tão delicado que a gente precisa acompanhar, apoiá-los, porque, assim, para nós, que somos adultos, está sendo difícil, imagina para eles, assim, ter essa adaptação, estar sozinho em casa, ter aquela responsabilidade, né? Então, assim, esse apoio psicológico é muito importante, né? Olha só, quando os nossos filhos são bebezinhos, eu escutei uma vez de uma pessoa muito inteligente, onde ela disse assim, olha, o cérebro dos nossos filhos, o cérebro dos bebês, a gente compara esse cérebro a um chip virgem. Tudo que a gente coloca na memória do chip virgem fica lá porque a gente colocou. Na memória, eu levo isso comigo e onde eu posso, eu achei muito rica essa fala. Por quê? As crianças, elas se espelham em nós, pais. Elas se espelham nas pessoas que elas amam. Elas não entendem o porquê os adultos têm atrito. Elas não entendem o porquê os adultos têm uma rotina lá fora e elas não têm. Para muitos pais, está sendo mais difícil ainda. Porque, veja bem, alguns pais voltaram à rotina do trabalho e não têm com quem deixar seus filhos. Antes, além da educação, da sala de aula, somar com a educação dos pais, porque uma coisa tem a ver com a outra, mas a gente precisa saber dividir o ensinar e o educar, né? A gente não pode deixar as nossas crianças na responsabilidade totalmente dos professores. Os professores ensinam. E nós, pais, somamos com a educação, né? A gente não pode deixar tudo... está na escola, mas que é? Voltando. Os pais deixavam as crianças na escola. Ali ele tinha uma segurança física, onde os filhos estavam resguardados, e ele também estava adquirindo conhecimento. Agora, eles vão adquirir conhecimento virtualmente. E se nós, pais, não colaborarmos, ao invés de melhorar, vai piorar. Então, é muito sério isso. E qual que é o conselho que você dá para os pais? Uma dica, um acompanhamento, sei lá, alguma atividade, alguma coisa para tornar isso menos prejudicial, menos complicado, menos, como é que eu falo? Com menos dano psicológico para as crianças. Tem alguma técnica, sei lá, alguma coisa que você faz com a sua filha que você pode orientá-los? Tem sim. Estabelecer rotina. Nós precisamos estabelecer rotina para os nossos filhos. Eles não estão tendo aula presencial, mas aquele horário, seu filho estuda pela manhã, o horário dele ir para a escola era de manhã, você deixava ele na escola às 7 da manhã, então acorde seus filhos para que 7 horas da manhã ele esteja na rotina. Outra coisa importante, coloque um cantinho na sua casa, não precisa ser exatamente uma biblioteca, se você não tem condição de colocar uma biblioteca, reserva um cantinho, onde aquele cantinho o seu filho vai ter calmaria, não vai ter barulho incomodando, para ele concentrar nas atividades. Rotina, a gente precisa focar nisso. Alimentação na hora certa, a cada 3 horas a criança precisa estar tendo uma alimentação. Mas você está falando de alimentação 3 horas, tem criança que não tem condição de comer mal o almoço. Continue com a rotina que ele tinha antes. Ele comia a cada 3 horas, era esse tipo de alimentação? Regularize da sua maneira, como você pode, uma rotina. A rotina do banho, comer na hora certa, tomar banho na hora certa, brincar. Reserve um tempo para o seu filho. Eu falei um dia desse numa live e as pessoas acharam muito interessante. Chegou a oportunidade de nós, pais, passarmos para os nossos filhos as brincadeiras da nossa época. Eles acham muito interessante, porque o mundo virtual, esse horário que eles estão já em sala de aula virtualmente, já cansa. Então, uma brincadeira tradicional que você fizer com seu filho já vai quebrar um pouquinho esse sofrimento dele. Ótimo. E, assim, deixar de encarar isso como férias, né? Porque eu vejo que muitos estão encarando como férias e outros sempre usam a questão da pandemia. Tudo agora, desculpa, é pandemia, né? Então, assim, ótimo. Uma ótima dica que você acabou de nos dar aqui. Eu vou chamar aqui um breve intervalo, nós voltamos já já.
Kelly Mota, estética. Aplicação de enzimas para redução de medidas, drenagem linfática pré e pós-operatório, extensão de cílios, designer de sobrancelha com micropigmentação, depilação, mas clareamento íntimo, bronzeamento com técnica exclusiva e limpeza de pele. Cursos na área de bronzeamento, extensão de cílios e depilação. Agende o seu horário pelo telefone 99353-8485. Kelly Mota Estética. Conheça os novos planos Combo Fibra Ótica Turbinet Telecom e conecte-se com as vantagens do aplicativo Hero. Antivírus, proteção da família, armazenamento em nuvem, otimizadores para smartphones. Desenvolva seu conhecimento com as vantagens do Qualifica. Mais de 50 cursos, carteirinha de estudante, clube de vantagens, MBA Liderança para o Futuro. Aproveite nossos planos de até 105 mega. Turbinet Telecom. Conecte-se com a nossa evolução. E o pessoal está aqui participando conosco, interagindo. Quero mandar aqui um abraço para a Beatriz, para o Fernando, Valdemir, Júnior Correia, Gilmara, Scarlett, Ana Maria, Valéria. Então, um abraço para todos vocês que estão aí nos assistindo. Cleide, você já falou aqui que você é graduada em pedagogia. Fugiu a palavra aqui agora. Está concluindo o curso agora de psicologia. É mãe, né? Eu tenho acompanhado você aí. E está entrando agora nesse mundo do meio político. Qual que é a sua visão da participação da mulher na política? O que, que te fez a levar, né, a ser uma candidata vereadora por Aparecida de Goiânia? O que, que te levou? Qual que é a sua visão da mulher na política? Fabiana, eu tenho uma visão assim. Nós, mulheres, a gente tem até algumas brincadeirinhas, alguns ditados populares onde as pessoas falam: mulher tem sexto sentido. E por que não o sétimo? E por que não o oitavo? E por que não o nono? E por que não o décimo? E aí adiante. Eu penso que, se a gente tem a oportunidade de ajudar, se a oportunidade bateu na sua porta, agarre ela. Nós, mulheres, precisamos voltar para o nosso público feminino e nos ajudar. A gente sempre escuta que mulher é difícil de eleger mulher. Por quê? Ah, que mulher tem inveja da outra, que não sei das quantas. A gente escuta muito mimimi. Mas a gente tem que parar de escutar esses mimimis e a gente pedir ajuda para essas mulheres e falar: mulheres, vamos olhar para nós. Não que os homens... A gente está desrespeitando a classe masculina de jeito nenhum. A nossa vida, ela tem fluído, né? O público feminino tem abraçado muitas melhorias. Mas, até a gente chegar lá, a gente precisa lutar. E eu entrei nessa luta, nessa labuta, para somar com as mulheres, para fazer com que a gente se valorize mais, para fazer com que nós, mulheres, olhamos para as outras mulheres e falamos: poxa, ela me representa. Ela está ali para uma melhoria para a minha vida. E eu estou olhando dessa maneira, para que nós sejamos ainda mais valorizadas. A gente precisa chegar num patamar onde a gente olha para trás e fala: eu somei, eu contribuí, eu fiz por onde a classe feminina está onde está. Tempos atrás, nós não tínhamos direito nem de votar. Bem ali, bem em 1932, a gente não tinha esse direito. Veja bem, a gente não tinha esse direito.
Hoje, a gente tem a oportunidade de votar, a gente tem a oportunidade de trabalhar fora, a gente tem a oportunidade de usar uma calça jeans. A gente, tempos atrás, é um absurdo. Talvez os nossos filhos de 10 anos, a gente falar para eles que a gente não podia nem usar uma calça jeans, falar, que isso, mãe? Vai falar. Mas é a realidade. Então, outras mulheres arregaçaram as mangas e fizeram isso por nós. Então, eu, como mulher, eu quero representar a classe e buscar melhorias para as nossas vidas. Que bom, parabéns. A gente precisa de pessoas, né, de mulheres que façam como você. E eu não poderia deixar essa pergunta de lado. Você, como pedagoga, com certeza a sua bandeira vai ser essa. O que você acha que precisa melhorar? Você é professora em redes públicas, né? O que você acha que precisa melhorar? Olha, primeiramente, a valorização do professor. A gente escuta muita teoria linda, onde diz, para formar um juiz, teve que primeiro ser professor. Para formar um advogado, primeiro tive que passar pelo professor. É muito lindo isso, né? A gente lê muito isso, a gente assiste muita gente falar isso. Mas, na hora do vamos ver, o professor é desvalorizado. Sabe? A classe é desvalorizada. Então, primeiramente, a classe dos professores precisam ser enxergados de uma maneira diferente. Bonita tanto quanto essa teoria que eu acabei de falar. E eu quero também levantar a bandeira. Ano que vem eu concluo a psicologia. Serei mais uma psicóloga, mas eu não quero ser mais uma psicóloga. Eu quero ser a psicóloga que faz a diferença para a sociedade. De que maneira? As escolas precisam, sim, urgentemente, o psicólogo ali dentro, acompanhando a situação das crianças, até mesmo dos pais das crianças. Eu quero juntar, eu quero fazer essa junção da pedagogia, da psicologia, e dentro das políticas públicas, dentro da política em si. Só uma pergunta, a psicologia hoje faz parte na rede pública? Está em trâmite, ainda não foi aprovado, mas está bem pertinho. Eu acredito que não vá demorar realmente regulamentar a lei. E eu, como professora, eu, como educadora, mãe, agora começando na política, eu espero mesmo que não demore, porque a necessidade é extrema, ela é enorme. Então, essa junção vai fazer a diferença. A gente tem mania de falar assim, não, vou esperar um pouco, talvez, se acanhar. Eu não sou dessas de acanhar. Se eu tenho a oportunidade, eu agarro. E eu agarro para valer. Então, é a oportunidade que eu vou ter de estar somando com todas as realidades e casos que eu tenho acompanhado, da dificuldade das crianças. Olha, não é comparar a escola privada com a escola pública e dizer assim, como você fala isso se sua filha estuda numa escola particular, numa escola privada? Eu conheço de perto as duas realidades. Eu já trabalhei em escola privada, escola pública, eu tenho filhos, e assim, eu posso sim tirar alternativas e realidades que assim, são nuas e cruas, que machucam a gente. Então, eu quero somar com essa sociedade dessa maneira. Que bom. Parabéns. Que Deus abençoe aí o seu projeto. Cleide, nosso programa assim, passou rápido, né? Como sempre eu costumo falar, que as coisas vão fluindo e, infelizmente, chegou ao final. Então, eu quero assim, te desejar boa sorte, que Deus abençoe, que nós precisamos de pessoas como você, né, de mulheres, porque assim, esse número é muito reduzido, são poucas pessoas que aceitam esse desafio, porque não é fácil. Né? A mulher, além, como eu citei aqui, várias coisas sobre você, você é mãe, você é professora, você está formando em outra faculdade, outro curso. Então, além de tudo isso, você é esposa, você é dona de casa. Né? Então, tem uma série de coisas, né, que você tem que agregar com a política. Eu acho que, por isso, muitas acabam não entrando. Então, eu costumo falar assim, que lugar de pessoas boas, eu ouvi isso de um repórter, um grande amigo meu, que é o Adolfo Campos, ele virou um dia para mim e falou assim, Fabiana,
lugar de pessoas boas, honestas e competentes é na política. Enquanto as boas, as honestas e as competentes não entrarem, vão continuar os desonestos, os incompetentes e os corruptos. Então, assim, é muito bom ouvir pessoas como você e que você está entrando, que eu sei, para fazer uma política diferente. Então, assim, parabéns, que Deus abençoe, boa sorte. Muito obrigado por ter aceito aqui o nosso convite de estar aqui, de deslocar até o senador Canedo, né, para participar conosco aqui do nosso programa. Então, muito obrigada. Se você quiser fazer alguma consideração. Quero fazer umas considerações finais breves. Eu vou encerrar, concluir, fazer as minhas considerações finais falando, pegando um gancho da sua fala, dizendo o seguinte: lugar de mulher é onde ela quiser, né? Então, eu quero aqui agradecer pelo convite, muito obrigada. E você, mulher, tenha coragem, porque o lugar de mulher realmente é onde ela quer. Eu quero deixar o meu abraço especial para o nosso deputado federal, professor Alcides. Quero deixar um abraço também muito especial para o nosso prefeito lá de Aparecida de Goiânia, Gustavo Mendanha, que tem feito um trabalho maravilhoso na educação. Eu falo da educação porque é a minha área. A educação precisa de melhoria, mas o trabalho está sendo muito bem feito. E dizer, meu muito obrigada, dizer que foi uma honra estar aqui e que conte comigo para o que tiver ao meu alcance. Tá? Muito obrigada. Obrigada aos telespectadores que estão nos assistindo agora, minha família, minha mãe. Está lá longe, mas eu mandei o link, eu tenho certeza que ela está assistindo. Beijo, mãe, pai, todo mundo. Toda orgulhosa. Que bom. Então, vamos ficando por aqui. Quinta-feira tem mais programa do Alô Saúde. Então, muito obrigada pela audiência. Um beijo grande no coração e fiquem com Deus.